Bom, tecnologia ajuda a acabar com os erros e não é diferente no Departamento de Trânsito e Transporte. Estou aqui com o Paulo Borges, ele vai trazer mais informações para a gente. Paulo, já está nas ruas de Criciúma uma mudança tecnológica aos agentes que vai, digamos assim, quase 100% acabar com os erros. Então, a partir do dia 14 de fevereiro, nós passamos a utilizar em Criciúma os registros de infrações de trânsito por smartphone. O que é isso? É uso de tecnologia a serviço da agilidade e da economia de papel, da economicidade das situações. Então, a partir do dia 14, Criciúma passa a contar com registro de infrações através de smartphone. Os erros antes eram muito mais altos, né, Paulo? Então, em se tratando de material manuscrito, papel manuscrito, existe uma rasura, uma emenda, e o auto de infração não pode conter rasuras, não pode conter emenda, não pode conter nenhuma situação que possa torná-lo irregular ou anulá-lo. Então, através do smartphone, não. Você consegue se localizar pelo GPS, o local que você está, inclusive com o CEP da rua, você só vai certificar. E se porventura você discar um número ou uma proximidade diferente, ele manda você corrigir. Então, do material humano, manuscrito, que nós tínhamos uma perda algo em torno de 25% a 30%, hoje, com esse material, nós temos uma economicidade de... A nossa perda hoje, digamos, seria 0,09%. Além do que, a gente economiza material e papel, né? Fica mais fácil e também fica mais correto, tanto a quem acaba levando esse auto de infração ou também a quem dá esse auto, né? Esse auto ele vem sem rasuras, sem emendas, com todos os dados que a legislação pede e a pessoa recebe no ato esse documento e ele vai verificar, está correto? Ah, se não está correto, pode refazer aqui no ato. Agora, o que era feito antes, uma vez feito, você não tem mais como voltar. E aí a rasura foi feita, a emenda está aqui, o auto é anulado. A própria questão de, por exemplo, alguns acidentes que a DDT pode chegar, pode estar no local, vai estar ali conferindo, pode colocar fotos, pode colocar algo que comprove melhor. Então, nós trabalhamos até então com um auto de infração, com um boletim de acidente de trânsito sem vítimas, que nos trazia três páginas, ou quatro páginas, dependendo do número de envolvidos, manuscritos, frente e verso. Com essa tecnologia também, que nós temos a partir da semana que vem, esse material pronto, nós vamos ter um documento limpo, transparente, todo ele digitado e com informações fotográficas que mostram o local do acidente. Evita transtorno, evita contradição entre as informações, porque, inclusive, ele elimina o próprio croquis, porque o croquis é feito por gente, né? A gente vai digitar, vai escrever ali no papel. Isso aqui não, as tomadas fotográficas já imprimem, já mostram como é que ocorreu o acidente. Então, também para as pessoas envolvidas no acidente, é mais transparência, papel mais limpo, sem emenda, sem rasura, sem nada. Outro detalhe é que já vai direto ao sistema. Outra situação, nós dependíamos de um funcionário para diariamente verificar os autos de infração manuscrito, inserir no sistema do DETRAN, conferir eles um a um e depois encaminhar para o sistema para ser feito as notificações. Com esse novo sistema, uma vez inserido, concluído o auto de infração, com duas teclas você consegue encaminhar para o sistema. Então, a aferição que era feita agora, só vai conferir se os documentos foram enviados corretamente, estão corretamente. Nós gastamos 6 horas para fazer a inserção. Hoje você gasta 1 hora para talvez conferir 100 infrações dessa aqui.